Se você pudesse me dizer, se você soubesse... Os novos moradores foram revelados. E a gente não vê a hora de viver essa casa junto com todos eles. E se você soubesse quem você é, até onde vai a sua fé, o que você faria, pagaria pra ver? Depois de Travessia, BBB 23. E a votação no site do G-Show está aberta. Você forma as duplas para a dinâmica da primeira semana da casa. Entre, vote e mexa no jogo antes mesmo dele começar.